Os Estados Unidos apresentaram uma nova resolução para um cessar-fogo imediato na faixa de Gaza. Sem dar muitos detalhes, o secretário de Estado, Antony Blinken, disse que a proposta está diretamente ligada à libertação de reféns sob poder do Hamas. O anúncio aconteceu durante uma viagem de Blinken pelo Oriente Médio para pressionar por uma trégua em Gaza. Aliados de Israel, os Estados Unidos vetaram resoluções anteriores apresentadas por outros países sobre o conflito. Um dos textos vetados foi apresentado pelo Brasil em outubro do ano passado. Apesar da proposta já existir, ainda não há uma votação programada no Conselho de Segurança da ONU para discutir a iniciativa norte-americana. Por isso, não há repercussão em Israel ou entre os terroristas do Hamas.